Tô vendo. É isso aí, galera que acompanha o trabalho. Emerson Braz novamente na área com mais uma venda aqui. Se quer o cavaquinho, você pode estar encomendando pela minha loja virtual. É o MC0924. Em acrílico aqui. Beleza? Em jacarandá aqui, ó. Beleza? Já vem com afinador elétrico aqui, ó. Beleza? Afinadora, regulagem, captação ativa. Cavaquinho muito bonito aí, ó. Beleza? O braço com a escala aumentada aí, ó. Beleza? Esse cavaquinho pode ser seu, hein? Só entrar no meu site lá, encomendar, pagar em até 12 vezes no cartão. Beleza? Valeu, valeu. Um abraço.